Seguimos agora com o Júnior. Série 5, nada na pista 1 do Naval do Funchal, Lara Jardim, na pista número 2 do Naval Setubalense, Sara Alves, na pista 3 do Algés, Luana Magalhães, na pista número 4 do Naval de Faro, Ana Teresa Romão, pista 5 do Lousa Natação, Dânia Simões, pista 6 da Amadora Inês Teixeira, pista 7 do Fluvial Portuense, Maria Sá. Vence na pista número 4 com o tempo de 31.75, Ana Teresa Romão. Segunda posição chegou Dânia Simões do Lousa Natação, 31.96. Terceiro lugar para Inês Teixeira da Amadora, 32.45.